Olá, internauta! Seja bem-vindo a mais um Esquina da Cultura comigo, Marta Correia, aqui pela sua Flix TV, www.flixtv.com.br, a web mais vista do Brasil e de todo o globo. Bom dia, boa tarde, boa noite para você que está aí no Japão, do outro lado do mundo. Estacione nesta esquina onde tudo acontece. Hoje, pauta de música. Música instrumental. Tão difícil aqui no Brasil nós escutarmos a música instrumental, né? É, falta espaço para música instrumental aqui no Brasil, mas aqui no Esquina da Cultura eu tenho a honra de receber. Ele já esteve aqui com o Roberto Seresteiro, que grande cantor de seresta, mas hoje ele vai falar dele, esse grande profissional, esse grande artista, professor. Enfim, eu estou aqui ao lado do meu querido Francisco Araújo. Seja bem-vindo. Muito obrigado, é um prazer estar neste programa, dado o conteúdo cultural que ele tem. Eu me sinto honrado e agradeço a oportunidade. Muito obrigado. Antes de mais nada, Francisco, eu queria que você contasse, já que você esteve aqui com o Roberto, também abrindo o Esquina da Cultura, o dia que ele esteve aqui, com uma música tão linda. E hoje eu queria que você contasse da sua carreira para o nosso internauta, como tudo começou. Eu sei que parece que seu pai era músico. Conta pra gente. Sem dúvida. O meu pai era um músico perfeitamente, tecnicamente perfeito, só que ele não era profissional. Mas ele era uma pessoa que levava a música muito a sério, e ele era um colecionador. Colecionava discos dos melhores intérpretes da época dele, e aquilo foi a minha primeira escola musical, digamos assim. E meu pai era um colecionador de discos com todos os grandes violonistas, Garoto, João Pernambuco, Dilermando Reis, intérpretes como Jacó do Banolim, intérpretes como Silvio Caldas, Orlando Silva, Francisco. Ele tinha toda aquela... Até Chico Buarque de Holanda, que ele gostava muito, né? Gozado, ele era muito evoluído, ele gostava muito do Chico Buarque, gostava do Egberto Gismonti. Então, foi a minha primeira escola musical, foi essa coleção de discos que meu pai tinha. Você ouvia tudo isso, claro. Ah, ficava, vamos dizer assim, mexendo em tudo, né? Aquilo, para mim, era um universo. Quando eu comecei a me entender, a me conscientizar sobre a vida musical, eu comecei a ver todos aqueles discos. E daí, eu ouvi o Dilermando Reis, né? Tocando, o Dilermando Reis tocando... Eu perguntava para mim mesmo, quando que eu vou fazer isso? Eu só fazia aquelas coisas do tchang tchang para cima e para baixo, né? aquele violãozinho. Meu pai começou a me ensinar. Daí eu comecei a estudar música. Depois disso que eu comecei a estudar teoria musical, que meu pai não sabia teoria musical. Okay. Mas ele tinha ouvido absoluto, ele tinha um talento fora de série e foi meu primeiro professor. A ele eu devo a minha iniciação musical. Ao seu pai, muito bem. E depois você estudou com vários violonistas e a sua formação é no instrumento, é erudita mesmo? Sem dúvida, foi formação erudita, mas eu sempre puxei, eu amo a música brasileira, a MPB de qualidade. Enfim, sendo música brasileira de boa qualidade, eu gosto de tudo, do passado e do presente. Eu sou mais Vinícius de Moraes quando dizia uma frase, que a música... boa, ela não vem apenas para ser moderna, mas vem para ser eterna. E eu sou um fã do Vinícius de Moraes. E eu comecei a gostar de violão por causa da poesia. Falei do Vinícius de Moraes. Ora, eu via quando criança aquelas canções lindas que faziam apologia ao violão. Por exemplo, meu pai cantava aqueles lindos versos do Orestes Barbosa. E tu pisavas nos astros distraídas, sem saber que a aventura desta vida é a cabrocha, o luar e o violão. Aí Chico Buarque de Holanda fez uma música fazendo apologia ao violão. Mas não tem nada não, tem o meu violão. A Rita levou o sorriso dela e levou de quebra um violão. Eu falava, esse instrumento é legal. Bom, isso, o violão faz parte da cultura brasileira, do cotidiano musical do povo brasileiro. É bom a gente dizer isso, porque falar de violão é falar da música brasileira, é falar da cultura brasileira, é falar do cotidiano musical do povo brasileiro. O violão é um instrumento de que país? O violão não nasceu no Brasil. O violão o violão nasceu na Espanha. Lá se chama guitarra. No Brasil nós chamamos violão. Eu já fui crucificado por isso, mas vou ter que dizer. Não foram os portugueses que trouxeram o violão para o Brasil. Para começar o assunto, o violão nasceu na Espanha, não foi em Portugal. Esse é o primeiro argumento que eu tenho. Para dizer que não foram os portugueses. Violão foi instrumento de boêmio durante muitos anos, até a Bossa Nova. Que o violão é o símbolo da Bossa Nova, que foi o último movimento musical que nós tivemos.
O violão nasceu na Espanha, mas foi trazido para o Brasil pelos ciganos, porque era instrumento de boêmio. Ora, se português tocava violão, como é que português tocava instrumento de boêmio? Os portugueses introduziram aqui a viola caipira. Viola caipira. Só que quando eles trouxeram, ou quando o violão veio para o Brasil, isso só ocorre no século XIX, aí o violão já existia na Espanha. E lá na Espanha, chamam de guitarra, né? Sim. Guitarra. É, os ciganos já tocavam o flamenco. E aí vieram, os ciganos também vieram para o Brasil na época dos governos gerais, ainda na época do Mendençáe, né, o terceiro governador geral do Brasil, os portugueses não trouxeram o violão para o Brasil. Foram os ciganos. Hoje já tem gente dizendo que foram os ciganos. Eu fiz uma pesquisa longa de mais de 4 anos para descobrir que foram os ciganos. Mas isso é uma história um bocado longa, mas quem trouxe o violão para o Brasil foram os ciganos. E naquele período da União Ibérica, ou seja, de 1580 a 1640, Portugal ficou sob o domínio da Espanha, nós sabemos isso. Sim. Então a cultura espanhola, ela penetra no Foi Brasil. Onde ela... Exatamente, teve uma predominância muito grande no Brasil, mas foram os ciganos que trouxeram o violão para o Brasil. Tá, internauta, o Francisco também é professor, pesquisador de música brasileira e do instrumento que ele... domina. E, inclusive, Francisco, você se apresentou em vários programas de TV, principalmente, muitas vezes, no Viola da nossa saudosa Inesita Barroso. Sem dúvida. Você tocou muito lá, né? Muito. Eu gravei uns 40 programas e tenho o orgulho de dizer que Inesita foi uma amiga minha, amiga, independente de profissional da música que ela era, ela foi da grande artista que foi, deixou um legado muito grande para a cultura brasileira. Ela era minha amiga, não colega, apenas colega, mas uma grande amiga. Então, para mim, foi uma honra ter participado. Foram 40 programas e eu tenho alguns gravados em casa até hoje. A TV Cultura teve um incêndio, depois algumas coisas devem ter sido destruídas, mas uma boa parte desses programas eu tenho gravado. Maravilha. E eu queria que você tocasse para a gente. Vamos tocar? Ah, claro. O que você vai tocar? Eu vou tocar uma música que eu fiz, na época, eu ouvia muito um bolero, que não é música minha, de Antônio Rago, chama-se Jamais Te Esquecerei. Eu gostava disso, e depois eu fiz um bolero, se chama Manhãs Douradas, que tem uma amiga minha, depois botou uma letra, é instrumental, ela se chama Beth Bissoli, e chama Manhãs Douradas, essa música que eu vou tocar. Você vai então, Francisco Araújo. Thank you.
Nossa, estou aqui me deleitando ao lado de Francisco Araújo. É um dos nossos grandes representantes, um dos nossos grandes violonistas que nós temos aqui no Brasil. E também concordo com o que o nosso internauta está aqui dizendo a mesma coisa que eu, que é o Ricardo de Souza Bopré. Ah, ele é um grande violonista, ele é do Sul. Eu, aliás, preciso parabenizar o Ricardo de Souza Bopré. Ele é, o Ricardo Bopré é uma pessoa que merece uma estátua lá no Sul, pela obra que ele tem, não, porque ela é a obra, ela é de Capivari, de Santa Catarina, se eu não estiver enganado. É, ele tem uma obra magistral, ele é um grande compositor. Bopré, muito obrigado pela audiência, cara. É uma honra saber que você está ouvindo o programa. Tá aqui, ele disse o seguinte, estou aqui neste momento assistindo você com muita honra. Você é um dos grandes expoentes do violão no Brasil. Obrigado. Obrigado por nos brindar com a sua maravilhosa arte. Eu só tenho que falar para o Bopré que eu preciso fazer uma música para ele. Preciso fazer uma música dedicada a você, rapaz. Você fez uma música dedicada a mim, eu vou fazer essa música. Eu lhe devo esta, meu irmão. Muito obrigado, mais uma vez. Ricardo, você está convidado, quando estiver em São Paulo, nos procure aqui na Flix TV, o Esquina da Cultura. Venha trazer a sua obra aqui para que o nosso internauta também possa conhecer você. Que, claro... Francisco está dizendo que também você é um grande violonista, com certeza deve ser mesmo. Tem também a Camila de Belo Horizonte, olha, de BH. Poxa vida. Obrigada, Camila, por estar participando aqui do Esquina da Cultura, viu? É, dizendo, parabenizando você pelo trabalho, muito bom. É, e dizendo que gostou muito do seu trabalho, Francisco. Muito obrigado, muito obrigado. Maravilha, tem mais mensagem aqui do internauta, vamos lá. Tem a mensagem, deixa eu ver de quem é aqui, do Sandro Dimitri. Sandro, obrigado por você estar participando também. Para ter um ótimo aprendizado, é mais estudo ou mesmo tempo de carreira? Ele está perguntando, Francisco. Olha, são os dois. O tempo de carreira é extremamente necessário para que você tenha um amadurecimento, no caso musical, né? E um bom aprendizado também faz parte do talento que você já tem. A primeira coisa que um artista precisa ter é o talento. O talento é algo que nasce com a gente. Uhum. Eu acredito que as duas coisas, uma não pode existir sem a outra. É mesmo, Francisco? Com certeza, porque o talento é fundamental, mas o talento precisa ser desenvolvido, precisa ser conservado, precisa ser ativado. Então, o trabalho é inseparável de qualquer coisa neste mundo, e a música é um trabalho, porque a arte é uma forma de expressão e precisa ser trabalhada. Eu acho que as duas coisas que ele perguntou tem a ver. Aí você tem mais mensagem, tem a mensagem do Gabriel Oliveira aqui de São Paulo. Beijo para você, Gabriel, dizendo o seguinte, o que você acha, Francisco, das novas formas de ensino hoje pela internet? As videoaulas, né? Temos referências boas ou procura um professor particular? Olha, eu acho que a internet... Tem a aula com o Francisco. É só procurar o Francisco. Você vai, olha, garanto para você que você tem um excelente professor aqui na sua frente, viu, Gabriel? Olha, Gabriel, eu acho o seguinte, que a internet ajuda muito. Hoje nós vemos coisas que antigamente, para nós termos em mãos e para nós termos acesso a estas coisas, eram difíceis, sobretudo sobre música. Hoje você tem tudo na internet, eu acho que a internet ajuda muito. É preciso saber usar bem. Você precisa selecionar. Isso faz parte da educação, da cultura da gente, mas a internet é fantástica. Se não fosse por a internet, nós não estaríamos aqui, não é, Marta? Claro, estamos aqui com você, internauta. Aliás, esqueci de dizer para você, internauta, que nós estamos sorteando o CD, que eu queria a produção mostrasse agora, do Francisco. Estamos sorteando cordas, né? Violão, nas cordas do violão. Do violão, tá aí, ó, para você ver, internauta. Mande o seu e-mail. Com a sua mensagem com o seu e-mail, né? Aí Francisco Araújo nas cordas do violão. E esse é o seu mais recente CD, né? Exatamente. Francisco? E internauta, mande sua mensagem então com o seu e-mail para que a gente possa te entregar depois o CD do Francisco que ele está oferecendo para você aqui na Esquina da Cultura. E também temos o Deitando e Rolando. Esse foi seu primeiro trabalho, né? Esse CD foi o segundo. O primeiro é Sertões e Seresta. O Deitando e Rolando, sabe, tem uma música chamada Deitando e Rolando, é a tradução de rock and roll, né? Então eu fiz um choro chamado Deitando e Rolando que pus nesse CD. E, então, esse Deitando e Rolando é o segundo. O primeiro se chama Francisco Araújo de Sertões e Seresta. Olha que maravilha. E o internauta que deseja adquirir seus CDs, como que ele faz? Posso dar o meu telefone para ele? Claro, fica à vontade. Olha, o meu telefone é 992-434286. Então, se vocês quiserem, é só telefonar e tem o e-mail, Francisco Araújo, _,
prof@hotmail.com. Aí, você internauta que deseja adquirir os CDs do Francisco, então entre em contato com ele. E tem a mensagem do Bopré, ele está te respondendo. Está lá no sul, né? Mas está longe. De onde o Bopré? Que cidade? Me parece que é Capivari. Responde aí, Ricardo. Mas ele é de Santa Catarina, ele é do sul. É um grande violonista. Olha, eu fico assim honrado de saber que o Bopré... Olha como o mundo é pequeno, né, Marta? O mundo é muito pequeno, ainda mais aqui pela Flix TV, com a Esquina da Cultura, o mundo fica desse tamanho, é uma aldeia. Bopré é um arranjador, é uma pessoa que tem músicas lindíssimas. Olha, você precisa conhecer o trabalho dele. Ele está dizendo aqui, ó, Francisco, seria a suprema glória ter uma música composta por você, dedicada a mim. Um grande abraço à nossa querida apresentadora, muito obrigada. Ricardo, não conheço o seu trabalho, mas vou procurar conhecer. Está convidado mesmo para vir ao Escândalo da Cultura. E será uma honra ser entrevistado por você. Obrigada. Um grande beijo no coração para você também, meu querido. Tá aí. Isso que vai ser aí a glória, né? A suprema glória é uma música dedicada a ele, Francisco. Com certeza. Eu vou dedicar, com certeza. Eu já vou fazer esta música com muito carinho, porque ele dedicou uma música a mim e mandou pela internet para mim. Então, é uma pessoa que... Não é preciso conhecer pessoalmente, é preciso sentir a arte, é preciso sentir as pessoas. E a internet complementa tudo. Olha, o Ricardo Bopré, eu fico muito satisfeito, rapaz, com isso. Você não sabe a honra que você me dá. É uma felicidade, né? Poder ter as pessoas que estão tão longe, tão perto da gente, né? Sem dúvida. Que a internet nos proporciona hoje em dia. Francisco, eu queria que você tocasse mais. Vamos falar menos. A próxima música que eu toquei anteriormente se chama Manhãs Douradas, né? Okay. E agora eu vou tocar uma música que eu... Sua também? É minha, é dediquei, tá nesse CD Deitando e Rolando que você mostrou aí. Ok. Eu dediquei a Luiz Gonzaga, que Luiz Gonzaga foi muito influente na minha vida, até porque eu sou nordestino. Dá para perceber que a cara de Paraguai e o sotaque é norte-americano, as pessoas percebem logo. Então, na realidade é um shot. Todo mundo diz que é um reggae, mas é um shot. Chama Sertanejo Cidadão. E o Léo Nogueira botou uma letra muito bonita. Você observe essa frase. Eu sou da terra onde o homem é quem acorda o sol, o leite é na vaca e a mãe é quem faz o pão. Eu achei a letra tão bonita que eu acabei gostando mais da letra do que da música. Se chama Sertanejo Cidadão. Dominguinhos ia gravar, mas infelizmente Dominguinhos morreu antes, eu não tive esse privilégio, mas resta-me a honra de Dominguinhos ter falado para mim que ele ia gravar. Isso já é tudo. Que tem uma parte que diz... Por isso que onde eu boto a minha fé é em Deus e São Francisco, na cachaça e na mulher. Não precisa ter mais fé em nada. Porque tendo fé nisso e em Deus, já é o suficiente, né, Marta? Então, vamos ouvir então. Vamos ouvir.
internauta Francisco Araújo. Muito bom, Francisco. Obrigado. Realmente é muito difícil encontrar uma pessoa com toca esse instrumento com essa virtuose como você. E você sabe disso, anos aí de estudo e paixão pelo violão, né? Sem dúvida. Ah, e o violão, você acha que realmente é o dos instrumentos mais popular mesmo? Sem dúvida, no mundo inteiro. No Brasil é o mais popular de todos os instrumentos. E ele só sobreviveu à noite dos tempos, não se desgastou com o tempo, por causa da cultura popular. Porque foi um alicerce, o alicerce do violão no Brasil e no mundo latino é a cultura popular. E no Brasil, a música brasileira, ela nasceu nas ruas. Ela não nasceu nos salões e foi para as ruas. É o contrário, ela nasceu nas ruas e foi para os salões. Temos compositores, por exemplo, como Ernesto Nazaré, Chiquinha Gonzaga, que trouxeram a música dos salões para as ruas. Então, o povo, o povo é exatamente a arte, a vitalidade do artista. O artista deve tudo ao povo. O artista tem que ir aonde o povo está. Por isso que é muito bom fazer shows nas ruas, né? Sem dúvida. Show de rua é uma coisa tão maravilhosa, né? Sem dúvida. As pessoas estão ali passando, de repente todo mundo para, aí é uma delícia. É lógico, artista sem público, Marta, nós sabemos, é como um rio sem água. É claro, pipoca sem sal. O público é sal. Macarrão sem queijo, namoro sem beijo. É verdade. Não tem sentido. O público é a saúde vital de qualquer artista. Qualquer artista deve tudo ao público, é o povo. E o violão é um dos instrumentos mais populares, não só do Brasil, mas do mundo latino. Onde há países de colonização espanhola, existe o violão. E no Brasil é impossível você falar da história da música brasileira sem o violão. Você começa dos movimentos musicais, lá das serenatas. Serenata sem violão, desde quando? Isso é inconcebível, não existe. Não existe. A outra coisa que o violão, o outro movimento musical que o violão fez parte, o choro, que é a música instrumental. Sim. Depois, o samba. A música sertaneja, as duplas de viola e violão, caipira, no caso, a música caipira aí, no caso. Bom, e a bossa nova. Ora, meu Deus do céu, a bossa nova foi o último movimento musical que nós tivemos. E a bossa nova, o símbolo musical da bossa nova é o violão, até a poesia. Num cantinho, um violão, um amor e uma canção para fazer feliz a quem se ama. Vai por aí, né? Francisco, já que você também disse que é nordestino, eu preciso falar da sua majestade. Você que precisa transportar a sua carga, você é empresário, para qualquer município do Nordeste, é com a sua majestade. www.suamajestade.com.br. Lá a sua carga vai chegar aonde você quer, em qualquer município do Nordeste, e com excelência em pontualidade e segurança. Pontualidade e segurança em transporte de carga é com a sua majestade. Liga lá, fala com o Ricardo, com a Cristina, você será muito bem atendido. Tá vendo? Que beleza. É a sua majestade. Qualquer município do Nordeste, inclusive o seu, que você nasceu, também a sua majestade chega lá. Oh, que bom, lá na Mangabeira, pertinho do Juazeiro. Olha lá, tá vendo? Com certeza a sua majestade chega lá. É só ligar lá, é só ter contato com você que precisa transportar a sua carga, é com a sua majestade. E a gente está chegando no final do programa, mas eu queria que você falasse um pouquinho também dessa sua... Você, como professor, foi chamado para dar aula no Conservatório de Tatuí, que o conservatório, acredito que seja o mais importante do Brasil ou não? É sem um dúvida. Dos. Não, sem dúvida, é no mínimo, atualmente, um dos. Acredito que é no mínimo, que o Conservatório de Tatuí foi onde eu comecei a minha carreira artística. Primeiro foi em Campo do Jordão, em seguida eu fui para o Conservatório de Tatuí. Trabalhei 15 anos lá. Olha só. Tatuí, toda a estrutura do curso de violão, eu tenho a honra de dizer, não é nenhuma falta de modéstia, começou comigo, com o Jair e com o Pedro Cameron. E, naturalmente, tem grandes professores hoje lá de violão, e tem o Edson Lopes, que continua lá, tem o Geraldo Ribeiro, que continua lá, que são grandes virtuosos do violão, mas o Conservatório de Tatuí foi aonde eu comecei, eu devo muito ao Conservatório de Tatuí. Maravilha. Eu queria saber da produção se dá para a gente passar um pedacinho do vídeo do Francisco tocando, ainda tem pouquinho, então vamos jogar só um pedacinho para o internauta ver, vamos lá. Para fazer essa homenagem a ele, uma valsa e dois amores. Thank you.
mais vontade ainda de ver o Francisco atuando. Esse vídeo está no YouTube, como vários outros dele, que você pode ver, internauta. E, assim, como a gente está no final, Francisco, eu quero agradecer, só quero dizer que o CD saiu para Andréia. Andréia, parabéns, Andréia, aqui de São Paulo. E a gente vai entregar o CD para você, vou anotar o e-mail aqui. Muito obrigada por você participar. E você foi a sortuda de hoje aqui na Esquina da Cultura. Muito obrigada. E, Francisco, estamos no final do programa e eu queria que você terminasse com mais uma música, mas antes eu quero agradecer imensamente sua presença aqui. Dizer mais uma vez que você é um ícone dos violonistas aqui do Brasil. Você está entre os melhores violonistas e sei que você é professor, e aí os internautas que desejarem ter aula com o Francisco, é só entrar em contato com ele. Fala seu telefone mais uma vez. 92434286. Tá aí. E, claro, eu espero que você nos brinde com mais CDs, com mais shows por aí, que eu sei que você anda por aí fazendo shows também. E tem algum na agenda, assim, próximo ou não? Tem mais para o final do ano. Nós estamos vendo aí um show no Tuca, mas é mais para o final do ano. Agora, esses meses agora, eu estou tentando preparar um repertório para um novo CD e estou muito restrito aí, estou muito focado nisso, né? Ok, mas aí você manda a sua agenda aqui para a Esquina da Cultura, que eu aviso do show, ok? Sim. Mais uma vez, muito obrigada pela sua presença, Francisco. Foi uma honra tê-lo aqui, estou emocionada com a sua presença. Eu que agradeço a oportunidade. Só queria falar uma coisinha. Aquele vídeo que você pôs antes é uma Valsa e Dois Amores. A Valsa e Dois Amores é uma composição do Dilermano Reis. E foi uma imagem do Chorinho Brasil, da sala de espera do Chorinho Brasil, okay. Que, aliás, o João Tomás do Amaral, um pesquisador sério, ele é que escreve a contracapa desse CD que você mostrou, o Francisco Araújo nas cordas do violão. E você, para encerrar, vai fazer que música? Já que nós falamos tanto em Luiz Gonzaga, eu vou fazer um pequeno pupurri sobre, na realidade é uma rapisódia, um pupurri sobre músicas do Luiz Gonzaga e Humberto Teixeira. Só deixa eu me despedir do nosso internauta. Quero agradecer a todos que participaram hoje do Esquina da Cultura, dizendo que quarta-feira estamos aqui novamente. Eu, você e sua Flix TV. Não perca, hein? Estacione nessa esquina aqui. Nesta Esquina da Cultura, onde tudo acontece. Obrigada mais uma vez e vamos ficar com o Francisco Araújo. Tchau, fui.